Pessoal, tô de volta, todo mundo me ouvindo. pois o fone já, o som tá bom aí. Senta. Bom pessoal, algum tem um pessoal que veio da live do Neto aí, Ó, o Neto tá aí também. É... Primeiro quero agradecer o Neto aí pela oportunidade de fazer a live junto com ele. Já foi acho que a segunda vez que nós fizemos aí é sempre bem proveitoso. Eu vou ver, inclusive, se eu subo o Neto com a sua permissão lá para o nosso canal do YouTube, tá? É bom com uma live que a gente falou de bastante assunto em pouco tempo, né? Bem bacana. É... Como todo mundo sabe, a gente tem essa live de segunda-feira, às vezes a gente faz às nove, às vezes às dez. Depende um pouco da disponibilidade. Hoje, como eu vim para casa um pouco mais cedo também para fazer a live com o neto, a gente antecipou aí porque é melhor, né? O pessoal, quanto mais cedo, mais gente. É, assiste a live. É, bom pessoal, nós fizemos as, a última live foi sobre o sorteio que vai acontecer amanhã. É, a Marcelle deve fazer o sorteio amanhã. Quem não está participando ainda, vai no nosso feed é, tem lá uma postagem do sorteio. É, a gente está distribuindo cinco prêmios muito legais aí, coisas bem exclusivas é, para você que ainda não está participando, você precisa entrar na lá entrar na postagem. Comentar no comentário, você coloca você marca três amigos seus, três pessoas próximas, é, e solicita para que elas sigam o Delmanto, tá? É, eu vi muita gente marcando quem já segue, mas o intuito da live é realmente tentar expandir os nossos seguidores. Então, se vocês puderem marcar pessoas novas, amigos, pessoas que têm interesse por, por cães e tal, e não conhecem a gente ainda, marca três amigos é, e segue os parceiros, tá? Quem, o, o amigo que você marcou não precisa estar seguindo o parceiro, mas você que quer participar, que está concorrendo ali, que fez o comentário, você precisa seguir os parceiros, tá? Tem a lista de parceiros na postagem, tá? E nos stories também tem várias explicações. Na postagem tem explicação, tá bom, gente? Então a última live que nós foi para falar do sorteio, que vai ocorrer amanhã, tá? Dia 14, com a Marcele. Ela vai sortear vocês aí. Então, fiquem ligados, até porque são cinco prêmios. E além disso, pode ser que às vezes o cara que ganhou não segue os requisitos, que é ser do Brasil, fazer as marcações e tal. Então, às vezes, tem bastante chance, tá? É, quanto mais você posta, mais chance tem. Porque o sistema que faz o sorteio, ele vai por postagem, né? Então, é, vai lá e marca que vocês vão estar concorrendo. É, bom, pessoal, eu queria aproveitar essa live é, para falar um pouco mais a fundo e responder perguntas sobre a questão das linhas de sangue. Eu fiz uma vez um vídeo no YouTube bem por cima, porque assim falar sobre linha de sangue é um assunto muito complicado. Porque espera só um minutinho que eu vou abrir para minha filha levar a filha do Batman lá para fora. Bom, é um assunto muito complicado porque se você explora demais as linhas de sangue, é uma quantidade muito grande de linhas de sangue, a, a live e o vídeo fica amassante e a gente já tem essa característica, né? O nosso canal ele não atrai leigo, não atrai pessoas Novas, porque tem muita informação específica, né? É, entrevistas com, com, com dirigentes, criadores ligados à raça, é um assunto muito específico. Por isso que a gente não, não explode de número de seguidor Até a intenção não é essa, entendeu? A gente realmente quer levar um conteúdo complexo. Mas tem níveis de complexidade, né? É, se eu aqui começar a destrinchar é, todas as linhas de sangue, que eu acho relevantes, não são nem todas, é, do começo da raça até agora realmente vai ficar uma live de 5 horas e eu não vou falar tudo e ninguém vai ficar na live né é, a gente já vê que quando a gente aprofunda muito um tema muitas pessoas saem né fica um assunto chato a gente entende que conteúdo é chato né ler livro é chato conteúdo é chato mas para quem gosta né é, realmente falta fontes né falta lugares para você então eu eu montei uma uma um, uma um dissertativa sobre a cronologia da raça bem resumida para fazer a live com o Neto, inclusive o Neto me ajudou nisso, né? Me estimulando a fazer isso e eu queria aprofundar um pouco, não muito aqui, para as pessoas entenderem é, o que, que eu disse lá, tá? Bom, vamos lá. Quando a gente é, é, fala sobre linha de sangue, precisa entender um resuminho breve do que é uma linha de sangue. Uma linha de sangue é quando há uma fixação de característica, seja ela por um indivíduo Icônico da raça que a partir dele se imprimiu características dele próprio na sua prole, naquela, na, sua, na família que foi fechada nele, ou algum criador específico que fixou uma característica é, desejada por ele ao longo de um trabalho de criação. nessas duas formas você é, entende o que é uma linha de sangue. Então, uma linha de sangue pode ter o nome de um cachorro, como é o caso de Mayday, Red Boy, Joco, Jeep. E por aí vai, ou pode ter o nome do criador, como é o caso de Garner, Patrick, que foram criadores que usaram um pool genético ali e fixaram ao longo de um tempo de seleção características específicas. Então, partindo desse pressuposto, você vai ver que linhas de sangue tem nome de cães e linhas de sangue tem nome de criador. Você vai identificar isso. E para que uma linha de sangue aconteça, há necessariamente que haver um reconhecimento popular. Né? Não adianta a gente seguir esses parâmetros. Ó, eu fixei uma característica aqui. Eu quero cães bulldogs, bullies. Não adianta você fixar aquela aquela característica. Você vai fixar ela porque não é muito difícil fazer isso. Porém, você não vai ter mérito, não vai ter reconhecimento. Então, obviamente que a sua linha de sangue não vai ah, não vai ser conhecida. Né? Então, uma linha de sangue tem esses quesitos: fixação de características, seja por seleção ou por algum indivíduo que imprima elas e por um reconhecimento popular, tá? Então, é, é, entendendo isso, a gente consegue perceber por que, que tem tanta linha de sangue numa raça que tem mais de 120 anos. Né? Então, cada criador que passou ali, que fixou o seu trabalho, cada cão de relevância que imprimiu uma característica, acaba se tornando uma linha de sangue. É, então o que, que ocorre? A gente tem que entender a cronologia da raça para entender por que, que existem algumas linhas de sangue, são mais faladas e outras não. Porque, por exemplo, se você vai falar corvino, não é uma linha de sangue importante importantíssima. Não só Corvino, né? se eu falar Tudors, é, Carver, Close, é, Crenshaw, são linhas de sangue icônicas da raça, marcantes, que estão ali entre as top 20 de linhas de sangue da raça que formaram a nossa raça. Mas por que, que às vezes não são muito faladas hoje? Porque são linhas de sangue de criadores que estavam nativos há 60 anos atrás, 50 anos atrás. Então, é lógico que ao longo do tempo isso passou na mão de muitos outros criadores e alguns outros Famosos que acabaram se apropriando ali é, de parte dela, né? Então, quando a gente fala em linhas de sangue é, atuais, conhecidas, ou linhas de sangue que a gente discute em redes sociais, a gente está falando sempre de criadores ou cães de 30, no máximo 40 anos para cá. Eu até cito Floyd Baudreau porque é um dos mais antigos, um criador que nasceu na década de 30. E provavelmente teve seu auge ali nos anos 60 e até hoje é um criador que a gente ouve falar em linhas de sangue dele, até porque é um cara que está nativo e tal. Mas a, a, a grande maioria das linhas de sangue que a gente ouve falar, Red Boy, Joco, uh, Patrick, e aí falando do Bole e do Tombstone também, Jeep, Garner, são linhas de sangue de cães dos anos 80 para cá ou de criadores dos anos 80 para cá. É, e óbvio quanto mais tempo o criador se permanece ativo mais a linha de sangue dele está presente né por que, que a gente vê hoje muito Garner é, na Europa por exemplo e veja bem pessoal eu estou falando única e exclusivamente do meio lícito tá atualmente é no meio lícito tá não estou falando de nada ilícito então no meio lícito é muito fácil você ver Garner porque é um criador que está extremamente ativo é, tem uma quantidade de linhadas muito grande todo ano e, obviamente, espalha esse sangue pelo mundo. É, então, por isso que a gente enxerga bastante, hoje, Garner, e não tanto o Pat Patrick, por exemplo, que é um criador já falecido, que teve seu auge também nos anos 80. É, então, é, enxergando a questão dessa forma, tem uma gama de criadores que eu considero que são ali a, a base de todas as linhas de sangue, que eu acho que esses são, são nomes que vale a pena estudar historicamente quem são, e eu citei alguns, né, Colby, por exemplo, John Colby, Eurtudor, Maurice Carver, Corvino, Bert Close, Howard Hensel, Howard Hensel se fala pouco às vezes em redes sociais e tal de Howard Hensel, mas o Hensel é uma das linhas, base de diversos centros que a gente conhece. É, Ed Crenshaw também é, é um, um criador que eu acho importantíssimo estudar ele, Whiz Hubbard, William Leitner e aí também a, a, o grupo dos criadores Old Family: Bob Renfield, Jake Wilder e tal. É, Armitage, Corcoran, Confield, Don Mayfield, são nomes que formaram basicamente a base do que a gente vê hoje. tá? Porque se a gente pegar, por exemplo, vamos falar na cronologia dos mais antigos: Floyd Baudreau. Floyd Baudreau teve um cachorro extremamente famoso que foi o Eli. Né? O Eli ou Eli, dependendo de como você quer falar é um cachorro formado por Tudor Dibo, basicamente, e cães do Royal hansel do Wiz Hubbard também. Então, ou seja, esses criadores que eu citei formaram a base para o principal cão do, do Floyd Baudreau, né? E é um criador que usou também outras linhas dessas da base. É, usou o Joe Corvino, Colby, é, Armitage. Então, ou seja, um dos criadores mais antigos que é o Floyd Baudreau bebeu dessa... Desse grupo aí que eu citei inicialmente, são criadores que valem muito a pena você estudar, coloca o nome do Google e dá uma lida sobre ele, porque são os criadores que formaram, por exemplo, os Candy Floyd Bodro que atualmente é uma das linhas mais antigas e que ainda está ativa, e a meu ver, é uma das mais famosas da raça. Como eu disse na live do Neto, e eu quero reforçar aqui também, eu quero excluir desse grupo os Kobe e os Old Family Red Nose. Por quê? Porque são linhas é, antigas que formaram uma legião de fanáticos, no bom sentido, que mantiveram a preservação desse sangue. Porém, obviamente, com muitas mãos depois. Né? Não dá pra gente pegar um cão Colby fechado hoje e achar que é o mesmo cão que John Colby produziu no começo do século passado. Né? Não é o mesmo. Mas houve um trabalho de manutenção e fechamento desse sangue. E o que acontece, né? É importante entender que as linhas sem também elas caminham de acordo com o cenário que a raça passa, né? é, De uns anos para cá, talvez 20 anos para cá, um meio listo, um meio da conformação cresceu demais. Né? E por fato de crescer demais, as pessoas querem resultado. Então são poucos criadores que ficam fixos numa linha de sangue específica. Eu quero até citar um criador, eu não vou citar nome, mas alguns sabem, mas um dos maiores criadores de Old Family nos Estados Unidos. Recentemente fez um alt -cross, até então inesperado por quem é, é um aficionado pro Old Family, e teve excelentes resultados. Porque às vezes você precisa de uma característica que não tem naquela linha de sangue que você está preservando. E a tendência de você fechar uma linha ou preservar única e um sangue é que você vai aprimorando aquelas características e você às vezes não consegue fugir daquilo. Então, você vai numa prova de conformação, você quer uma característica que, às vezes, não tem naquela linha que você está. Então, você é obrigado a fazer outro cross. Então, a partir daí, a gente começa a entender que as pessoas que estão em busca de resultado, principalmente no meio listo, acabam não focando tanto em preservar uma única e exclusiva linha. Há exceções? Há exceções. Né? Eu sempre é, explico essa, esse discurso, essa questão, e as pessoas falam ah, mas tem um Colby um fechado que é Champion HBA, ou tem um Sorrel fechado que a é Champion HBA sempre vai ter, tá? Porque a, a criação de cães, ela não é uma matemática exata. Mas a grande maioria dos cães que hoje estão no top 20, top 30 da HBA, por exemplo, são cães com uma composição de linhas de sangue. E quais linhas de sangue? Justamente essas de 30, 40 anos pra cá, é, que obviamente foram formadas daquela base que eu falei lá atrás, daquele grupo de criadores que eu falei lá atrás. Então, é, eu, eu vou tentar olhar as perguntas aqui, ó. É, eu nem vou responder nada dos nossos cães agora, vou deixar para o final. Mas, por exemplo, o Marlon está perguntando se eu não curto Patrick. É, então, Marlon, não tem como você não curtir Patrick se você tem um, um Red Boy Joko, Bolly e Tombstone. Porque o Bolly e o Tombstone foram cães do Patrick, inclusive a base do trabalho dele. Então, não tem como você falar, ah, eu gosto de Red Boy Joko Bolly e Tombstone e eu não gosto de Patrick. Não tem como. é Uma coisa vem em forma a outra, entendeu? Então, é óbvio que Pat Patrick foi um criador extremamente importante. Tanto que o Bolly e o Tombstone são linhas hoje extremamente famosas, não só pela junção que formou o Mayday, mas pela, pela própria competência desses cães, né? Bom, então entendendo que sempre criadores um, um vai formando o outro, né? A gente consegue chegar entender esse emaranhado de criadores, que, que geralmente um criador, vou dar o exemplo do Ronald Boyles, ele, ele pegou, cruzou cães Eli com cães Petri, cães Bolli, e formou a linha dele. Então, geralmente, um criador ele, ele forma a linha dele através de trabalho de outros, entendeu? Então eu citei um grupo de criadores aqui, que depois, quem quiser, me pergunta, eu passo às vezes soletrado para que as pessoas é, procurem. São criadores que às vezes não são falados, não são citados, às vezes, em Facebook, em mídias sociais, mas que são os criadores que formaram a grande base que formou os Garner, os Patrick, os Red Boy, Joko Tom Stone, os Jeep, que vocês que a gente hoje conhece, né? Então, o é, que, que eu quero. Quem é a Armitage? A Armitage com G, tá? George Armitage, um dos maiores dogmen da história. Depois dá uma estudada no nome dele, Germano, que você vai enxergar. Inclusive, se eu não me engano, parte do sangue do Floyd Baudou é de Armitage, do George Armitage. Bom, então o que, que, eu, que eu quero explicar com isso? As linhas de sangue hoje, atualmente, mais famosas, que a gente mais encontra. É, no mercado, ou mais encontra nos eventos NBA, o que for, é, eu costumo dizer o seguinte: Red Boy Joku, Bolly Tombstone, que é a junção do Red Boy, Best Trump Red Boy, com Chaves Joko, tá Essa junção é, com o Bole e o Tombstone, que eram cães do Patrick Patrick, formaram cães como o Mayday, por exemplo. e o LL... Bom, botei no 4G agora, vamos ver se vai. Melhorou aí, pessoal? Me dá um ok se melhorou. Se estiver travando, avisa. Então vamos lá. Floyd Bodron. Criador nascido na década de 30. Promete teve o auge da sua criação entre 60 e 70. Uma geração antes ali de Pat Patrick, Tom Garner e tal. É, e é um cara que está atualmente ainda... Ainda está travando, pessoal? Melhorou? Está travado. Pessoal, melhorou ou não melhorou? Todo mundo mano um joia e não sei se tá bom ou se tá ruim. Travando muito. Melhorou? Manda um joia aí se melhorou. Então, beleza. Vamos continuar aí. Se travar, vocês me avisem. Vamos lá. Então, Floyd Bodron é um cara que teve uma geração. Foi uma geração antes de pet Pet, Tom Garden e tal. E é um cara que tá ativo até hoje. Então é natural que o sangue dele seja muito. É, difundido seja presente em diversos cães então eu considero hoje que Red Boy Duke Boy Tom e Bodro ou Eli Bodro que faz referência ao Elai é, e, e, e provindo desse cão específico do, do Floyd Bodro eu acho que são linhas das mais famosas hoje inclusive criadores que vieram depois do Floyd Bodro que já pararam como Ronald Boyles Fat Bill que usaram esse sangue né que fizeram a base de ganhar esse sangue é, já pararam e o Floyd já está ativo até hoje então considero o, o Floyd também uma das mais importantes Tom Gardner, a mesma situação, Tom Gardner é um cara que teve seu auge nos anos 80 e está até hoje na ativa, com uma quantidade enorme de, de filhotes lá, se você entrar no site dele você vê, então é natural que a linha dele também esteja presente em, em, em diversos cães aí Jeep, que é outro cachorro icônico aí dos anos 80 é, que teve uma, uma linhagem de incidentes ali, Mr. Tab, White Tab é, também é um cachorro muito presente, talvez pela pelo passado recente, né? Um cachorro de 30 anos atrás ainda não teve muita mão mexendo ali, entendeu? Então, às vezes você encontra cães com jipe na quarta, quinta geração, e às vezes é um fechamento, então você vê que o jipe está ali bem presente. Jipe é outra linhagem que a gente vê bastante, né? Então o que, que eu quero explicar com isso? Que é, não é coincidência o fato de você ver esses criadores mais recentes, esses cães mais recentes, como o também que eu citei no começo, um cão dos anos 90, sendo uh, os grandes nomes que aparecem nas discussões de linha de sangue. É, justamente por isso. Não só pela visualização, que às vezes a gente vê um pedigree até oito gerações e tal, que é o que tem rele relevância, como até pela distância às vezes da origem. Não adianta você pegar um cachorro hoje, por mais que ele seja fechado no sangue do Bert Close, e lá atrás falar ah, eu tenho um cão um Close. Cara, já passou 15 gerações, aí não tem mais nada de Close, entendeu? Ah, quando você vai passando de mão em mão, você vai, vai mudando a seleção. Não tem como você falar que você tem... Eu estava numa discussão saudável, obviamente, com uns amigos aí no grupo, sobre a questão do Zebo, por exemplo. Tem um criador que tem 50% de Zebo e falar, tem o Zebo. Só que você vai ver 15 gerações para trás, tudo bem, era tudo fechado em Zebo? Era. Mas a seleção mudou muito. As mãos que passam ali vão mudando muito a característica do cão. Isso acontece muito em Old Family também. Old acho que é o que mais acontece, porque tem muito fanático por old family, que quer preservar aquele pedigree, aquele sangue. Nós temos experiência com o Old family, adquiri, já adquirimos diversos Old families, já usamos e, e convivemos. E você vê que há uma diversidade entre os Odefamers. Porque passou na mão de muita gente. E muita gente mudou a seu bel prazer. Uma coisa que a gente tem que entender é que na sinofilia, duas, três gerações, você muda completamente um cachorro. Totalmente. É, pro bem ou para o mal. Né? Você muda ele em duas, três gerações. Então, não tem como pegar um cachorro que tenha na 15 quinta geração, seja fechado em zebo, por exemplo, falar que você tem um zebo. É, ninguém vai levar isso a sério, entendeu? Então é natural que as linhas de sangue conhecidas e que são mais faladas são de criadores de 20, 30, no máximo 40 anos atrás, com a exceção, obviamente, do Floyd Baudreau que é um criador aí que deve ter 50 anos de criação. É, fora isso, é o que eu falei eu excluo Colby de Family porque ali já já a mão dos, dos percussores já está muito lá atrás né? e, e a, a, o, os cães hoje que são preservados como Colby, como Old Family a meu ver, é uma opinião pessoal minha é, não, pode, não podemos afirmar e cravar que são fielmente os cães que eram daquela época como eu falei, em duas, três gerações você muda um cachorro, você imagina em 100 anos não tem como a gente atribuir essa fidelidade, né? Boa noite, Fábio Kio aí, um grande amigo, conhecedor, que me dá aula disso aqui eu tô aqui falando, Fabião. <laughs> prazer ter você aí. Bom, pessoal, então assim, é, existe um grupo de criadores que, que eu citei aqui, que eu considero que são ah, que, que é uma, a matéria-prima, a matéria bruta. É, do que se formou as linhas que a gente discute hoje, tá? Eu, depois eu vou citar a lista de novo, que, a meu ver, são ali os, os principais. O G. Pessoas está perguntando por que, que o Frisco sofre tanto preconceito. Para quem não sabe, o Frisco ele está. É, se eu não me engano, acho que ele é o segundo. Ele é o segundo em número de pontos de ROM, né? De registro de mérito. O registro de mérito funciona da seguinte forma: à medida que o cão vai fazendo campeões é, descendentes dele, ele vai ganhando uma pontuação. E ele entra num ranking de registro de mérito. O Frisco, ele se não me engano, ele é o segundo, ele perde só para o JIP. Alguém me corrija se eu estiver errado. É, e por que, que o Frisco sofre preconceito? Porque ele teve muito descendente. E há um questionamento, e, e veja bem, eu não vou dar minha opinião aqui porque eu acho o seguinte: o que a gente não pode provar, nós não podemos acusar. Mas há um questionamento é, do meio, a PBT, de que alguns filhos do Frisco, ou muitos filhos dele, não eram realmente filhos dele, né? E, e isso para só vocês entenderem: se eu passo a criar aqui 30, 40 ninhadas e eu atribuo todas elas a um cão só, a chance de eu ter um registro de mérito é maior, porque são mais cães concorrendo, entendeu? Inclusive, há acusações aí de, de pessoas que eu, não, eu não, não, não não levo como verdade, tá? mas há acusações de que houve é, houve falsificação e tal. Então, por isso que gera essa discussão. A meu ver, cara, isso aí é dor de cotovelo, é, é desculpa de perdedor. O Tom Garner fez um trabalho fantástico, tem um todo o mérito. É um cara que é, é, é referência em termos de, de criação de APBT. E ninguém aqui nessa live, em qualquer lugar, tem moral para questionar. Bom, então eu respondi a questão do frisco aí do GP Souza. Ah, é... é ah, eu já mostrei ela. <laughs> Tava chorando. Bom, e, então assim, é... Ah, é. É, o G.P. Souza me confirmou aí, que ele fica atrás do Jeep, se eu não me engano, a Honey Bunch, que é a mãe do Jeep, é a melhor fêmea, né? É, então, é, pessoal, até é, essa questão aí, que eu tava falando sobre Tom Garner, é, é uma questão que define também porque a quantidade de Garner no mundo, né? Um criador extremamente ativo, ativo até hoje, Floyd Boudreaux também, então é natural que quem tá entrando na raça e tal, e queira beber um pouco da história, vai procurar os Dogmans, os criadores mais antigos. Isso é normal. Eu também queria ter um cão do quintal do Floyd aqui ou do quintal do Tom Garner. Eu acho que isso aí é uma é uma questão até de um saudosismo histórico, né, para raça. É, então é, é por isso que eles hoje são as linhas que são mais faladas. Mas eu vou repetir para quem entrou agora, eu considero um grupo de criadores é, e eu até peço desculpas aos amantes de Old Feminine Red Nose. Eu estou falando da raça como um todo que eu acho que são, que são os mais influentes, vamos dizer assim. Inclusive, num, num dos livros do Strato, agora não me recordo qual, né, porque faz 20 anos que eu li, é, o Estrato fala, Tudor's Debo é, é o cão mais influente na história da PBT. E é um, é um cachorro que a gente não ouve falar em Facebook, em, em redes sociais, nem nada. Porque ele tá muito lá atrás, entendeu? Mas o Tudor's Debo ajudou a formar diversos outros criadores, entendeu? Bom, recomendo algum livro, o que eu citei aí, o livro do Richard Stratton, para você entender a história da raça, e o livro do Fábio Kiel, para entender o Pitbull aqui no Brasil, tá? São os livros que eu recomendo. Só de você ler a literatura toda do Stratton, você já leva um bom tempo, porque ela é bem extensa e eu recomendo. E, gente, também tem uma coisa, eu tô falando aqui tudo de improviso, tá? O que eu li sobre a raça, o que eu estudei de, de Sangue, é lógico que a gente sempre tá... tá... Tá refrescando a memória, mas são coisas de 20 anos atrás. E todo mundo me pede para falar sobre linha de sangue. E eu queria explicar também outra questão sobre linha de sangue, né? Quando a gente fala sobre linha de sangue, a gente tem que é, fazer um filtro e criar uma interpretação para nós que somos criadores do meio lícito. Tá? Para talvez discutir elas cronologicamente, historicamente, que influência elas tiveram. Porque é, se a gente for aprofundar para entender. O que levava um criador a fazer X ou Y? Você tem que entrar um pouco em discussões da função original, que não convém mais, porque a gente não pratica mais a função original. Então você vai ter que entender lá que um criador tinha cães com muita boca e não tinha pulmão. Então ele buscava ali um outcross um e uma linha que dava mais pulmão. E aí a gente pode entrar, inclusive, nas habilidades de jogo e tal, que isso que movimentava os criadores a formarem as suas linhas, buscarem as linhas. E isso que estava ligado com a identidade de cada criador. Porém, cara, a gente não vive mais nesse mundo. Então, a gente tem que ter muita cautela em discorrer sobre as linhas de sangue, para entender que muito, muita questão ali não é, não são questões para se discutir com pessoas leigas que talvez não vão entender o que a gente está falando. É, bom, deixa eu ir responder alguns perguntas, senão vai ficar muito a Mari falando da linha vegas é uma coisa que eu não falei nessa Live aqui eu acho que eu comentei um pouco na Live do Neto, é sobre as linhas é, de cães modernos que o pessoal chama no brasil que na verdade são linhas que também da década de 80 é o que eu falo 30 anos aí não mais longe que isso é, que foram é, selecionadas ali para época de, na época para conformação e acabaram é, se mantendo viva porque o mercado de conformação e o meio de conformação cresceu. Né? Então hoje... Dos Lonzo e eles vieram do Zebo. Cara, é, é, essa discussão de Lonzo eu tive algum tempo atrás, porque uma amiga nossa a Bia, inclusive com nosso auxílio é, em indicação e tal, trouxe uma cadela com bastante sangue lonzo. O sangue lonzo, cara, ele é extremamente importante. Ele é um é um, é, um, é um é um dos criadores que eu considero também nesse grupo base. Porém, é um sangue que não se preservou muito, cães fechados dele no mundo. Aí não sei se por uma questão de conformação, que foi. Então você acha muita presença de sangue longo em cães europeus, porém com junto com Garner, com Patrick, com o Red Boy, Joker com Stone. Ou então, seja, é um sangue que tem a sua presença ali, mas não é um, um, um sangue hoje que você vai encontrar com abundância, pelo menos. E veja bem, pessoal, eu estou falando ali no, nos top 20 ou top 30 da IDBA e de esportes legais, tá? Existe um canil chamado Sportbook, inclusive é de onde veio a Samanta, que é muito premiado em esportes legais na Europa. Tá? É, porém, é uma coisa um pouco particular ali da região. Da região né? é, mas você vê com a, com a importação da, da Samanta e tal, isso se difunde. Mas não é um, um sangue que tem uma força, uma presença, como um Garner, como um Red Boy Joko Ball Tombstone, como o um Jeep é, no mercado em geral. Tá? Vamos lá. O Que você acha da linha de sangue Blacker, cara? O Blacker é um cachorro é... que quem fez um trabalho com ele foi o Fulvio, né? Então, assim, falando sobre o nosso meio, que é o meio listo, que é o meio de esportes alternativos e de conformação, eu não vi muita coisa de Blacker ainda, tá? Eu gostaria de ver, inclusive incentivo todos a levarem. Então, eu não posso falar muita coisa em relação ao meio que a gente Trabalha, mas com certeza é um sangue que teve sua importância, é, é, teve sua história, então eu jamais vou tirar o, o mérito aqui do trabalho nem nada. Mas é um sangue que a gente ainda não viu nos meios listos que a gente trabalha, tá? Paterdale, cara, teve uma ninhada de Paterdale agora, tá? Deixa eu só chamar Marcela aí. Ô Guilherme, você tá citando criadores brasileiros que tem cães que a gente não sabe nem se é pitbull, cara. Então, não tem nem o que comentar, cara. Primeiro o cara pega um cachorro de procedência, porque, porque assim, entenda bem: pra gente entender o que o cão é puro, você precisa ter um pedigree por trás que você conheça a história. Até pra gente discutir aqui, né? Estamos falando de linhas de sangue, você não estar lá no pedigree. Se você tem um cão ali que por trás dele você não sabe nada do que é, é difícil até se chamar de, de pitbull um cachorro desse. e eu não recomendo tá se você tem um cachorro com registro de IBA e com procedência cruzar em cães CBKC sem procedência não recomendo isso tá você faça o que você quiser mas eu não recomendo bom gente alguma dúvida sobre tudo que eu falei eu tentei resumir deixar um, um assunto leve né cara Tiago, qual idade você seleciona e começa a descartar os filhotes? Samuel, isso aí, cara, a escolha dos filhotes é justamente onde está o sucesso do criador. Porque você tem uma ninhada lá de oito cães, você vai ter que escolher um ou dois para você manter, você não consegue manter os oito, é difícil. Então, o sucesso do criador está justamente no que ele seleciona para ele e no que ele descarta. É, a gente não acerta sempre, mas é, o sucesso do criador está justamente nessa, nesse, nesse acerto, né? Do que preservar e do que descartar. Entenda, pessoal, descartar não quer dizer que o cachorro é ruim, tá? Eu já vendi muito cachorro excepcional, que ficou até às vezes melhor do que o, do que, o que eu escolhi. Ou às vezes porque eu errei na escolha, ou às vezes porque a característica que eu quis segurar daquela é uma característica específica, por exemplo. Entendeu? Às vezes você quer é, aumentar um pouco a sua angulação dianteira na tua linha. E você vai escolher aquele filhote na, na ninhada que tem uma angulação dianteira mais presente. E pode ser não, não ser o melhor cão. Então, a escolha não tem a ver com ser o melhor ou o pior. Às vezes a gente fala de skate, as pessoas entendem mal, né? Acho que, tá, tá, que é um, um cachorro ruim. Não tem nada a ver com isso. Robson Paiva perguntando se as linhas são boas de caça. Imagino que seja drive de caça, você está falando? Posse ou a caça atividade. Se for drive de caça, cara, o drive de caça não é uma característica é, é, essencial ou necessária para um cão fazer a função original dele. Muitos cães tem outros instintos ali é, explorados para atuar na função original. Então não é todo cão que é que é tradicional, que vem de uma seleção original que, que vai ter uma um drive de caça bom. Eu acho até que as criações alternativas estimulam mais ou preservam mais o drive de caça porque é o único instinto que eles usam né para as atividades deles deixa eu descer lá é, bom deixa eu citar de novo os criadores que eu, eu citei como base da raça porque as pessoas procuram e estudam falei John Colby, Earl Tudor, letra E A R L Tudor, Tudors Dibo, o cachorro dele é a base de, de tudo meu amigo Maurice Carver, Joe Corvino, Bert Close, Howard Hensel, sangue Hensel também está presente em tudo, Ed Crenshaw, Wiz Hubbard, esse você, talvez vocês não conheçam muito, mas está é, na base por exemplo do Eli, é, que é o principal cão do Floyd, William Leitner, esse famoso também pelos Old Families. George Armitage, esse criador também bem antigo, é, Corcoran, Phil é, philly é, Bob Hanfield, aí entrando nos Old Family, Jake Wyder, é, para mim, é, esse grupo de criadores basicamente gerou o, as linhas que a gente discute hoje em dia. O que você opina dos pitbulls da linha Pat Patrick? Amigo Flávio, não deve ser do Brasil, deve estar escrevendo em espanhol. É, amigo, eu citei já o Patrick na, na live. Falei do Bole e do Tombstone também, que eram os cães base, bem famosos dele tiveram outros, né, mas hoje, o, o Bolly e o tom Stone, eles estão muito presentes na grande maioria eh, dos cães aí principalmente provindos de Mayday e tal então, ou seja, um criador essencial, né, mas a, é bem bacana você ler a história do Pat Patrick ele deu diversas entrevistas muito bacana falando de cães como o Jimmy Boots e tal, cães históricos aí, vale muito a pena ler sobre as entrevistas que tem online do Pat Patrick tá Belon, cara, eu não sou um cara muito fã de Belon e, e nem tenho propriedade para falar na criação do Antônio Belon, mas é um, é um sangue que eu acho que foi explorado no livro do Fábio Kiel, porque ele foi muito presente aqui no Brasil final dos anos 90, então vale muito a pena estudar sobre os cães Belon, tá? Mas eu não tenho muita propriedade para falar. Nunca curti muito, não sei se porque foi uma das primeiras linhas que eu tive contato quando eu comecei com o e os cães não eram legais. Então, pelo menos os que eu vi, né? Teve muito que é um bom Belon. Se eu falar que Belon não é legal aqui, os caras vão me matar, mas os cães que eu vi na época não me animaram muito, então eu nunca me aprofundei muito na criação dele. Mas é uma linha né? que você não, não encontra. Como eu disse nos top 30 da HBA, né? É uma linha que ficou muito marcada aqui no Brasil, inclusive. Robson, se as linhas de combate têm drive, o drive de caça não é requisito essencial para um cachorro se dar bem no combate entre cães, tá? Não é. A gente sabe de histórias de cães que, que eram muito bons no combate, mas que não tinham drive de caça. Não tinha um drive de caça aflorado. Todo cão tem o um drive de caça, mas não tinha um drive de caça muito aflorado. Porque às vezes o estímulo ou o instinto que o cachorro é, que é explorado o cachorro dentro do quadrado, às vezes não é a caça, nem sempre é a caça. Pode ser a dominância, pode ser a defesa, o que for. Tem cachorro que às vezes ele, ele é estimulado pela defesa e ele acaba virando aquilo como estímulo para ele ganhar uma luta, entendeu? Eu discuti, se eu não me engano, com o Jairo Teixeira. Uma das primeiras lives que nós fizemos. Infelizmente não tá no YouTube. A gente perdeu essa live sobre essa questão, né? O que você acha do não reconhecimento ainda da CBKC? competitivo como raça. Qual o grande empecilho? Empecilho nenhum, cara. Porque a CBKC não é nada para o mundo APBT. Ninguém que cria APBT de verdade sabe o que é CBKC. Eu sei o que é CBKC porque há 20 anos atrás, quando eu comecei, assim como, como todo leigo, acha que a CBKC... É o lugar para você levar seus cães. Depois você vai estudando um pouquinho, não precisa estudar muito, só um pouquinho, você já vai entendendo que a CBKC não é lugar para Pitbull. A CBKC pertence a um grupo é, internacional chamado FCI, é um grupo privado, e esse grupo a FCI não reconhece o Pitbull como raça. Então, você está fazendo o quê ali na CBKC? É, se você tem um cachorro que, ela, que o grupo que ela pertence não reconhece como raça. Então, é, eu entendi que você, se você quer criar um pitbull, quer ter a, essa raça, você tem que ir para cartórios e clubes. Que não só reconhecem a raça, como vivem dela e, e nasceram dela. E aí eu cito principalmente a IDBA, que hoje é um dos mais ativos, e a UKC também tem o seu valor histórico. Mas hoje tem outras mais novas, como a PDR, a ADRI, a Bonafide, tem outras aí é, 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 tem outras aí também que são focadas no APBT, tá Bom, já falei sobre Black, eu já falei sobre Belon. Bom, respondendo a linha do Batman, cara. O Batman é filho do Onyx, que é um cão Boyle's, tá? para quem não sabe o que é um cão Boyle's, é, ele vem de um criador chamado Ronald Boyle's, tá? É, que teve como base uma cadela chamada Dirt Mary, que inclusive a base dela é Tudor Zibo. Tipo. Dirty Mary foi uma, tá na lista de, de cadelas Rom, tá? É, produziu é, cães como a King of hearts que é um ícone da raça. E o Boyle's, ele basicamente misturava os cães bodro com o cães Patrick, principalmente Boyle, tá? Então ele fez essa junção e desenvolveu o trabalho dele e produziu cães fantásticos, tá? Então o, o Batman vem do Onix, que é o trabalho do Ronald Boyles, com o trabalho do Fat Bill. Fat Bill um cara que também fechou bastante em Eli Clemens, Six Beat, Baseline, né? Então, como o Boyles tem tem Elai tem uma boa fértil presente de presente Elai e o trabalho do Fat Bill também o Onyx é um cachorro com bastante Elai né tanto que com a cruz a Cornela realmente com sangue bem concentrado de Labodro tá bom e a mãe do Batman é a Masha, que ela é filha é, da Bunny que é um embride do Stallone o Stallone para quem não sabe é um Red Boy Joko, o Boyle Tobistone com o Jeep tá é, e o pai da Macha é um cachorro Filho do Billy, que é um híbrido no zapato, ou seja, um monte de fechado, numa cadela da nossa criação. A nossa criação é baseada em Old Family, Elar Bodrô, é Larsan e Castilho. Tá? Então, se você olhar o perigo do Batman, você vai encontrar todas as linhas que eu falei. Tá? Em termos de o que é mais forte no sangue dele, eu acho que essa concentração do ônix é muito forte. Tem muito sangue Bodro ali. Então, realmente, ele acaba imprimindo mais, ainda mais numa cadela fruto de autocose igual a marcha. Tá? Tiago, fala o que você sabe sobre sangue Tibone, cara. O Tibone, deve ser o Tibone que atua aqui no Brasil. Se eu não me engano, ele é Patrick, né? Me corrijam aí se eu estiver errado. Faz muito tempo que eu não vejo o perigo do Tibone. Mas eu acho que ele é um cachorro Patrick. Eu não tenho muita informação para dar. Gente, entende uma coisa. Eu tenho mais vivência com sangues e, e, e linhas de sangue que vieram para o meu meio, que é o meio da conformação, do esporte lícito. Meios em que a gente consegue manejar os cachorros e poder falar aqui pra vocês, ó. Cachorro é assim ou é assado. É, cães que ficaram ali na função original e que só servem a ela, realmente eu não tenho propriedade aqui para falar, o cão é assim ou é assado. O que eu vou falar para vocês são coisas que a gente lê e vocês podem ter acesso também. O que você acha da junção das linhas de sangue tradicionais e moderna, cara? Eu não faço essa distinção de tradicional e moderno. Essa distinção, ela foi feita aqui no Brasil... Para tentar alavancar a venda de cães tradicionais, que era uma venda pífia. Por quê? Cães tradicionais na época, geral, isso eu estou falando de 15 anos atrás, eram cães associados a, a combate entre cães, eram cães associados a não ter registro, eram cães associados a não ter uma boa conformação. Então o mercado era mínimo. Quando chegaram aqui cães tradicionais com boa conformação, como o Stallone, por exemplo, precisou-se fazer um trabalho para reverter essa imagem. E aí, começaram com esse papo de tradicional, 100% tradicional original. Cara, eu lidei com cães tradicionais e modernos a vida inteira. A cadela base do nosso caninho é uma cadela praticamente tradicional. Eu tive cães fechados em 100% Elabodro em 2005, 2006. Então, eu nunca fiz essa distinção entre tradicional e moderno. Para mim, tem cachorro bom e cachorro ruim. Para o meu propósito, entendeu? Então, eu, eu, não, eu não tenho uma opinião para te falar linha de junção tradicional e moderno. Se for um bom moderno e um bom tradicional, eu aprovo a junção. Se for um tradicional ruim no um moderno bom, não é legal. E vice-versa, entendeu? Então, pensa na junção de cães bons, independente se é moderno ou tradicional. Origem do Tex-Mex. Tex-Mex é filho do Artas, que é um fruto do trabalho nosso de 15 anos, na lenda criação do Jorge Silver Bulls, que é uma cadela que tem um pouquinho do nosso sangue lá atrás, mas ela é, se eu não me engano, filha do Crato Júnior, que é um cachorro excelente do Jorge, tá? Depois tem o pedigree no, no site. Qual criador nacional você considera fundamental para a importância da introdução da raça no Brasil? Cara, eu não posso é, citar outro senão o Wagner de Souza. Pioneiro, o um cara com maior importância, o um cara com as melhores ideias e que nos influenciou positivamente muito, tá? O que tem a dizer sobre Sorrel? Cara, o Bert Sorrell é um cara também, um, um ícone da raça. Talvez eu não fui justo aqui em não citar ele também. Inclusive, para quem não sabe, o Bert Sorrell foi um dos primeiros Dogman a julgar a conformação, a, ir pra, a, a ser juiz de conformação e a fomentar, e incentivar o trabalho da DBA em conformação. Sr. Bert Sorrell. Sorrell, cara, é uma linha também dessas como Bodro, entendeu? A questão só é que o Bodro está vivo e o Bert Sorrell morreu. E aí a esposa dele, o ex-esposa, deu continuidade. É uma linha. Que, que hoje alguns atribuem como Sorrel, mas já tem muito o dedo dela ali, né, cara? Mas assim, a base do Sohel é, se eu não me engano, é uma cadela chamada Tudors Gold, é, que é uma cadela do Ertudor, que é um dos caras que eu te falei no começo, que tem o Tudors Dibo e tal. Mas, cara, o Bet Sorrel, ele basicamente tem a mesma idade, se eu não me engano, do Fod Bodron, né, de criação. Então, a base do sangue dele, você vai achar ali, cais do Betty Close. Do Maurice Carver, do Ed Clinchot, Você vai achar todos essa, esses cães Na base do Sorrel e, e cara, é uma das linhas Acho que junto com o Kobe e tal Que tem os fanáticos que fecham 100% de trabalho é, Tem um cara chamado Mike Smith Mickey Smith, os Unidos, Que tem cães muito bons e pontuados Inclusive tem uma cadela Um cadela, um macho, não sei, com a Lowe, que Inclusive já ganhou uma nacional da NBA Tá Vamos lá. Larsan é o de Family rednose? Não, cara. Boa parte do sangue Larsan é o de Family rednose, Mas não tudo, tá? Tem cães ali que não são de Family rednose. Então eu não posso chamar de o de Family rednose, ainda mais que teve a mão ali do, do, Larry, do Larry da Sandy Comer e depois da Kim, Kimberly Alice e outros criadores que mudaram ali de acordo com o que eles achavam melhor, tá? Deixa eu ver que horas são aqui, gente. 9 40 Tem 10 minutinhos. Dá uma literatura para gente se informar. Cara, eu já falei, literatura do Straton é básica, cara. Lê a literatura inteira do Stratton, que você já vai começar bem. Tiago, criador nacional, que você considera como fundamental? Eu já falei do Wagmar aí. Livro de Stratum, não. Os livros do Stratton. O Estratum tem vários livros, tá? Que vale a pena vocês lerem. O que você acha? O que você acha da história que. ele... Que é linha com influência st dos 80 para frente é mestiço? Não, cara, jamais. Eu considero a DBA como a maior autoridade na raça. E a DBA até pouco tempo atrás considerava tudo a mesma raça, porque vem tudo do mesmo pool genético. Então, eu não faço essa distinção. Eu acho que isso aí é mais um, uma daquela estratégia de marketing para vender tradicional encalhado, entendeu? Ah, o Fábio tá me corrigindo aqui de que ele não fala de Belão nos livros, tá? Mas assim, a, a relação de Belão com o Brasil é porque é, os Cães do Antônio Belão acho que foram um dos principais que vieram para cá. Fábio que eu me corrija se eu estiver errado, no final dos anos 90. É, vamos lá. Como falar. Como falar de APBT sem falar de combate? Cara, é... É normal, a gente fala sobre combate, mas a gente não precisa entrar fundo sobre características de jogo e características de combate, porque cara, ninguém aqui pratica isso. Então vamos falar para quê? A gente vai falar sobre cães que tiveram mérito e tal. Isso a gente já fala, né? Registro de mérito, Champions e tal. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. tô lendo as perguntas aqui. Tem bastante. Ó, o rapaz falando que tem um Garner e Bolle, tem um Drive para dar e vender. Acredito. Na sua concepção, qual é a melhor linhagem de APBT? Cara, eu não considero que há uma melhor linhagem. Eu acho que há melhores junções. Mas se eu fosse hoje citar uma linhagem referência, eu falaria em Floyd Boudreau. Para mim, Floyd Boudreau tá em tudo que eu gosto. Todo perigo que eu gosto, lá atrás tem alguma coisa do Floyd. Vamos lá. Quais linhas que estão se destacando nos shows da DBA? Gente, eu fiz uma relação, não sei se todos tiveram acesso, dos top 10 NBA e quais linhas compunham esse sangue. E são justamente as linhas que eu citei aqui. Red Boy Joker, Bolly Tom Garner, é, falando já em Bolly Tom podemos citar a Patrick, é, Floyd Boudreaux, o é, que mais? Um pouquinho de Lonzo tem, Jeep, é, Old Family Red Nose também, você encontra alguma coisa de Old Family Red Nose, você vai encontrar um pouco de Sorrells também. São as linhas que eu. Uh, Boiles, né? Até porque o Sniper tem Boiles. O Sniper tá em um monte de cachorro. Quais as melhores importações para o Brasil? Cara, sem entrar. Vamos falar de título, tá? Para mim, o cão mais titulado que pisou no Brasil foi o Stallone. sem dúvida nenhuma, um grande campeão. Agora, de campeões, vieram para cá que no... eu tive a oportunidade de conhecer o Lucky Luciano, foi o primeiro champion a pisar no Brasil. Um Old Family importado pelo César Pimenta ficou na minha casa. Tive o prazer de manejar esse cachorro. O Onyx que é um Champion também. E aí, em um terceiro, falando em títulos, vem os filhos de Champion. Né? Aí nós temos aí, o Gigi é filho de dois Champions. A Lola é filha de um Champion. O Billy é filho em bridge de um Champion. entendeu Então aí a gente. Eu gosto de, de trabalhar é, com essa questão de, de Merck que daí fica em pessoal. Entendeu? Ah, o Hurricane, se eu não me engano, também é filho de Champion. É, então, eu eu acho eu enumeraria pelos títulos que esses cães trazem, né? Inclusive, o gig eu acho que o Hurricane segue a mesma linha, é um dos cães que mais tem Champion no pedigree. Se eu não me engano, dos 30 cães até a quarta geração, são 25 titulados no pedigree do gig tá? a, a Samantha, se eu não me engano, também é filha de um cachorro Champion lá na, na Europa. Se eu esqueci algum, me lembra aí que eu falo aqui, tá? Pitbull Blue atual... Eu acho possível, Guilherme, mas não é muito comum, tá? Totalmente possível porque o gene diluidor, ele tá. Se, se tá na base dos amestrados da ele tá na base do APPT. O PU é o é mesmo. É Você diria que alguma linha de sangue está em falta aqui no BR? Eu diria, cara. Eu gostaria que aqui no Brasil tivessem cães vindo do Virgil, é, do Bob Lumos, e não tem. É, não sei porquê, mas não tem. Gostaria. Uh, vamos lá, qual o melhor criador do Brasil e porque é, por que é o Deomando? Cara, eu não sei te falar melhor criador do Brasil, eu gosto de falar em resultados, né? Criadores com resultados a gente vê todo dia aí, não preciso nem citar, mas falando no game, a gente tem o André Correia, que tem muitos resultados, nossos cães também têm resultado no game, o Alex de Londrina, que é o criador da Rebeca, tem resultados do game, na conformação. É, se a gente pegar os eventos NBA e PDR os cães do Correia foram muito bem, os nossos cães foram bem, os do Alex também. Então a gente tem que ver por resultado. que opinião pessoal não interessa para ninguém. importante é resultado. Tive pit da linha alemã. Cara, eu não sei que pit é esse da linha alemã. Eu até fiz uma live domingo passado com uma das melhores criadoras da Alemanha. E a Alemanha é um lugar bem carente de APBT. Inclusive, inclusive ela, ela até falou na live que ela, import, ela importou semi dos Estados Unidos para lá. Mas a Alemanha, obviamente, bebe um pouco ali da fonte do leste europeu, né? Não podemos esquecer isso. Jairo, seus cães têm sangue do Canil Red Coach. Cara, se for o meu, tem um pouquinho sim, porque o cão que a gente começou lá em 2003, o macho. Ele tinha uma parte do sangue do Redcoat, sim, tá? Pô, oh, gente, eu tô vendo que eu tô muito para trás. Vamos lá, gosto de cães de combate. Pessoal, estamos com 70 pessoas até agora, o assunto tá bom, hein, cara? Geralmente a gente começa a falar um pouco mais profundo. O pessoal quer ver vídeo de como limpar a unha do cachorro, é, limpar o dente, limpar a orelha. Fala o assunto mais. Pessoal, a origem da Leia. A Leia, cara, é filha do Grand Champion Lúcio. Falei de importação de filhos de Champion, esqueci do look da Leia. Filhos de Grand Champion. A Leia é filha do Grand Champion Lúcio, tá? Numa cadela Garner, tá? Vagmara do Canchim, esse mesmo. Tiago, fala mais do Vagmar. Cara... O Wagmar foi o cara que quando eu comecei a minha criação me incentivou a fazer um trabalho com cães de procedência, cães de registro o cassia DBA e me forneceu as duas matrizes quase que iniciais no nosso plantel. Depois da Flame vieram Dream Rap fornecidos pelo Wagmar. Então, total reconhecimento ao trabalho dele. Red Boy, come on, is Não entendi nada. Os americanos então aqui não devem estar entendendo o que eu estou falando e que é da opinião. Vê só o nome. Esse Guilherme, então... Vamos lá, Thiago. Sou fã, respeito muito seu trabalho. Obrigado, pessoal. Vamos lá. aí, gente, que eu estou descendo aqui. Eu estou um pouco atrasado. Fala um pouco dos Cães Mayday. Cara, eu falei na live sobre... Quando eu falo essa junção de Red Boy Joko com o Bolly Tombstone, naturalmente você já vê Mayday, porque o Mayday é o principal representante dessa linha. E é o que eu falei, é uma das linhas mais famosas atualmente, né? Então, tem até cães que juntam Red Boy Joko com o Bolly Tombstone, que não é o Mayday, tá? Mas o Mayday é o representante mais famoso. Então, cara, total elogio ao Mayday. São cães... Eu tenho, inclusive, a Misha aqui, que é uma cadela que tem muito do Mayday. O Mayday dá cães um pouco mais pejados, pesados, orelhudos. É, só que cães com temperamento extremamente típico da raça, né? Não tem como criticar o meio Talvez, se a gente fosse falar da conformação, poderia ser, ser cães um pouco mais é, atléticos, não tão grossos, como é a Micha, por exemplo. Mas é, faz parte da característica da linha, né? Literatura nacional, Fábio Kiu, que está inclusive na live aí hoje Roger... ah, é verdade, estão me lembrando aqui, vamos ser justos. Pessoal, a gente estourou uma hora de live aí, e aí o Instagram derruba mesmo, cara, para não ficar um negócio muito extenso. Então, assim, gente, falei, abordei ba... muitos assuntos, não poderia ter ido mais a fundo em algumas questões aí de linha de sangue, mas eu acho que, que o intuito dessa live também não é esse, né? Muita gente me cobra para ir a fundo em linhas de sangue. Mas é o que eu falo. É, para eu ir a fundo em linha de sangue, eu vou ter que falar sobre assuntos que não interessam para o nosso trabalho. tá? Não interessam. É... Gente, vocês que entram aqui perguntando de outros canis é, canis que criam cães sem procedência, canis que não existem mais, que fecharam, que o dono só tem um cachorro hoje. É, cara, eu não tenho o que comentar. Eu quero é, falar aqui, e geralmente eu vou falar elogiando. De canis que estão ativos, que estão indo nos eventos, que estão botando resultado. Esses eu vou falar, independente se eu gosto da pessoa ou não. Mas eu não vou falar aqui de criador de cachorro sem procedência, que frequenta o CBKC. Não vou falar de canil que não existe mais, que o cara só tem um cachorro e o nome do canil. Cara, é nada contra, mas aqui é eu não tenho que contribuir, entendeu? Vamos falar de cães, de criadores que estão ativos. Se eu falar aqui dos cães do André Correia, do meu amigo André Corrêa. Posso falar do, dos cães do LBK? São canis que estão ativos, que estão os meninos de Brasília é lá, o, o, o trio lá, Felipe, Carlos, Gil, que estão ativos, estão botando o cachorro. A gente pode falar, porque geralmente a gente vai elogiar porque o cara está participando e tal. Agora eu falar de canis de CBKC, cara, não é o nosso foco, entendeu? Não é. A gente não considera nem concorrente de um cara desse, porque foco é outro. Não é o meu foco, entendeu? Não tem nem porque eu falar aqui. Eu vou falar aqui o quê? Vou chover no molhado? Vou ficar criticando a mesma coisa que eu critico sempre? Aí o cara acha que eu pego no pé dele, entendeu? E a questão não é pegar no pé dele. A questão é que a gente tem linha de pensamento totalmente oposta. Um cara vai pra esse lado, outro pra esse, entendeu? Então não tem o que falar. Qual linha tem mais estado top dog? Cara, citei aí os cães do André Correia, os cães do Alex Siqueira e alguns nossos também. Então, se você pegar esse... Esses três criadores aí Que estão que botando o cachorro no game A gente tá falando dessas linhas sendo muito parecidas Bodro, Old Family Castilho, Larsan é, Basicamente essas linhas, né Red Boy Red Boy pelo Django, né O Django tem um filho, um filho top aí Uma ninhada, né, aquela linhada com o Alex Todos os cães deram bom, né Tá bom, gente A, a live tá muito boa já, já lotou 60 pessoas Só de voltar aqui e o Instagram derrubou a gente, porque deu uma hora de live. Mas, gente, vamos. Se vocês quiserem que a live continue, realmente me manda perguntas legais, tá? Esquece, o criador que morreu, o criador que cria tatu. Vamos mandar, mandar perguntas legais que a gente possa explorar o assunto, já que eu tô ultrapassando esse tempo aqui, porque tá em bastante gente, né? Vocês não aguentarem só... mais eles, vocês me avisam também, hein? Vocês têm só falar aqui. Tchau, Thiago! <laughs> Só lembrando que me não é linha de sangue, foi o nome dado ao indivíduo. Eu concordo e discordo ao mesmo tempo. Eu concordo que Mayday é um indivíduo. Só que ele é um cachorro que imprimiu muito e muitos trabalhos foram feitos em cima dele. Por isso que o pessoal chama de linha Mayday, mas a gente, que é um pouco mais técnico, atribui a composição de Red Boy com Joko, com Indian Bollywood e com Tombstone, né? Então, e aí, se a gente for falar a base desses cachorros, aí nós vamos viajar, né? É Kobe. Uh... Dibo e tal. Quem tá mais ativo aí nessa live? Vamos lá. Já ouviu falar no que é o Malcante? Não, amigo. Pode ser que eu tenha ouvido falar, mas não não me interessei. Tá. Se fosse interessante pro que eu faço, eu estaria falando. Que às vezes pode ser um puta canil aí, né? O nome não é estranho, tá, cara? Mas canil tem tudo que é nome cães de linhagem tradicional pode ser considerado um cão tradicional ou tradicional só aquele que ele foi testado cara eu já falei isso numa das da, dos vídeos nossos de resposta existe uma questão chamada seleção tradicional e seleção moderna ou seleção alternativa tá que é o método como você seleciona o seu cachorro então se ele é um coube, mas você está botando ele para fazer top dog ele é um cão que tá numa seleção alternativa ou seleção moderna, tá? Existe uma coisa chamada sangue tradicional e sangue moderno, tá? O sangue é o pedigree do cachorro. Então o cachorro, ele pode ter um sangue tradicional, como um coube, que não tem inserção de dual, e praticar, ser fruto de uma seleção moderna ou alternativa, entendeu? Então tem que entender a diferença de seleção e sangue. Oh, Germana, trato de cães pra top dog, cara. Sou eu que faço, sou eu que faço. Quem faz é a Marcele. Eu sou só o, o que fala de genética aqui. O oh, Germano até falou: fala aí, Marcele, você que mexe. O pessoal tô te mandando parabéns. Obrigada. Tá agradecendo. Você fecharia o sniper com Batman e Leia? Cara, com certeza o, o sangue do sniper é um sangue a ser preservado. Então a gente vai fazer o fechamento uma hora, não tenha dúvida. É, Mas eu preciso escolher os cães certos para isso. Não adianta simplesmente fechar. O maior problema dos fanáticos de OiFemme, fanáticos de Kobe, ou fanáticos de qualquer linha, é que os caras fecham para preservar sangue. Esquece do indivíduo, né? esquece do que ele passa. a gente precisa escolher bem os cães para saber quais é fechar. Dá um pedindo para eu sortear a filha do Batman com Milk. É, sorteia a filha do Batman. Cara, essa, essa cadela está sendo disputada de um jeito que vocês não têm noção. Inclusive, uma das que que está na disputa é minha filha que não quer <laughs> deixar Marcela vender. Para mim os cães mais belo do Brasil tem castilho em out bem pensados nunca vai a ser castilho uma boa vermelha. Guilherme eu já achei o castilho essens, essencial sem assim, características mas foi numa outra época um, um outro cenário. Hoje eu não acho tanto hoje eu acho que já tem coisa muito melhor inclusive seleções que vieram que tem um pouco de castilho lá atrás mas eu acho desnecessário hoje você pegar um castilho para fazer qualquer coisa cara qualquer coisa tem cães muito melhores a meu ver. É que o castilho foi muito mal utilizado, né? Os APBTs vieram da Irlanda e da Inglaterra assim, cara. Europa para Estados Unidos, né? Só que eles viraram um APBT aqui, no, no, aqui na América, né? Nos Estados Unidos. Tirando o órgão CBKC, você gosta da estrutura dos pits filiados a um órgão? Não, cara. Não tem como eu gostar. Por quê? A CBKC, quem julga na CBKC, ou seja, o cão que é premiado, ele é premiado por um, um cidadão, um juiz que tem os seus méritos, mas que não conhece nada da raça. Então, os cães premiados na CBKC, eles não são premiados por pessoas que sabem o que é um standard do KC, ou sabem o que mesmo, é, mesmo não só o KC, mas que sabem o que é um APBT de verdade. Então não tem como isso dar certo. Não tem como dar certo. Vai ganhar às vezes um cachorro típico? Pode dar esse azar de ganhar, entendeu? Mas não tem como, não tem como. É, é igual você mandar, sei lá, um cego escolher o melhor quadro. Não tem como, cara. O cara não enxerga como é que ele vai escolher o melhor quadro. E é o que acontece no BHC. Os juízes, eles têm preparo para julgar dez grupos. O grupo 11, cara, é, é um descarte para eles. Então não tem como isso dar certo. Tem sangue que você ainda tem vontade de trazer para o seu caninho? Cara, eu citei aí o sangue do Virgil, do Bob Lumos. É um, é um sangue que eu gostaria de ter e não tem aqui já fica a dica aí para quem quiser importar o que você acha do Red Apache cara se for um old Family que mostrar esses dias eu acho que tem um pedigree historicamente valioso mas eu acho que o indivíduo está muito atrás de, de cães como o próprio Stallone Não vou nem falar de cachorro mesmo, com o próprio Stallone entre se eu tivesse aí no Nordeste tivesse o Stallone e esse cachorro aí usar o Stallone sem dúvida nenhuma entendeu então é o que eu falo, não tem por que hoje você trazer um cachorro pior do que os que já vieram, se não for para você fazer aquele trabalho saudosista de sangue. E aí não tem como eu falar bem do indivíduo desse que está preservando seu sangue. Por melhor que ele seja, por melhor que ele seja, ele não é um estalone, não chega nem aos pés do Stallone. Então, se eu estivesse no Nordeste, eu ia atrás do Stallone. Nada contra o cachorro, nada contra quem importou, até porque eu tenho amizade com o Ivan mas não é meu best friend também, entendeu? Mas é, é reconhecidamente um cachorro espetacular. Você mandou e-mail pra DBA do e-mail da Melina. Cã CBKC não representa a raça. É, cara. Não é, a culpa não é nem da CBKC. É, é a culpa é, do fato dela querer fazer um julgamento de um cão que ela não é, orienta os juízes. Então aí fica difícil, tá, né? Pessoal, tá com 70 pessoas na live. Desse jeito eu não vou desligar, gente. Eu vou ter que falar um pouco. É, vou passar mais Marcelo demais. aqui, Thiago. Mas assim, tem uns coubes lindo não pensaria em trazer alguma coisa, cara. Com o maior respeito à família do Kobe. O maior respeito à família do Kobe. Eu não traria, porque é o que eu falei. Eu acho que se é para você importar um cachorro, você vai gastar uma grana para importar, um puta trabalho, cara, traz coisa top, cara, que tá no top tem, entendeu? Eu já trouxe no passado que não eram referência e me arrependi, entendeu, cara? Então, a gente aprende com os erros. Eu não tô dizendo que. criticando quem faz isso, porque eu já errei também, entendeu? Mas eu, eu, eu penso isso, eu tô, eu tô falando isso para as pessoas não errarem como eu errei. Já que você vai investir um dinheiro, que é suado de, de, de ganhar, invista em algo que vale muito a pena, entendeu? Que foi o que a gente fez com, com os canine atléticos aqui, ó. Linha referência, a linha que está em alta, linha com sangue extremamente valioso. a gente fora lá e, e trouxe três cães nessa linha, entendeu? E usou nas cadelas-vindas do Stalone, que nem fui eu que eu trouxe. Entendeu? Mas eu tô aproveitando o esforço do amigo Ivan Clayton, que trouxe excelentes cães. Então deixa o ego de lado e vai atrás do que é bom, cara. Gasta o seu dinheiro suado em coisa que realmente faz diferença. Cães do Tatonca. Eu falei sobre o Bert Sorrel um pouco antes na live. Tatonca, o canil Tatonca é da ex-mulher do Bert Sorrel. Me corrijam se eu tiver errado, tá? Porque é tanta coisa que às vezes a gente se perde. É da ex-mulher dele, que já vem fazendo um trabalho de alguns anos aí. E, cara, muita gente que é fã do Alberto Sorrell não considera o Tatonka um trabalho que representa o trabalho do Alberto Sorrell. Eu, os Tatonka que eu vi pessoalmente, eu não gostei. Eu vi na Europa, não vi no Brasil. Vi na Europa lá e não gostei muito, tá? É, eu sempre fui fã dos clientes do Alberto Sorrell lá atrás e quando eu olhei os Tatonka lá, não me refletia. Talvez por isso, porque hoje não é ele que faz o trabalho mais, né? Se ficar com a batida, eu pretendo inserir no Top Dog? Cara, eu não sei, precisa esperar lá. AZ é um criador aqui do BR. AZ deve ser. AZ quem que é? Não, o do não, o Será Heisenberg. que é o Bruno Azevedo? Deve ser. Se for o Bruno Azevedo, é um veterinário que importou alguns cães e estava fazendo um trabalho de criação, mas eu não conheço muitos cães dele, ele não divulga muito e tal. Conheço alguns, a gente mas tem uma assim. É, a gente teve uma filha do Heisenberg mas eu não conheço muito o plantel e tal. Mas é um cara que investiu pesado, então com certeza tem cães importantes lá. Mas não sei o que, que veio exatamente a não ser o Heisenberg que esse eu conheci. Cachorro Vini. É o Vini, ó. Quem quiser ver cães dessa linha, o Vini é, do APPG tem bastante cachorro vindo daí. Se não me engano, ele foi sócio na importação de alguns aí. Deveria encabeçar um projeto de vídeo até livro sobre os da raça. Puta, cara, eu passo essa, velho. Eu não consigo mesmo Hoje eu tô falando um pouco mais aqui Porque a live tá cheia Estamos é, em quarentena, né? Mas não tem muita paciência, não O importante, cara É ter uma live de duas horas com bastante informação Live de duas horas sem conteúdo é, Pelo amor de Deus, cara Então se, a gente, se vocês trouxerem perguntas legais aqui Eu puder contribuir A live rende Vamos lá Um documentário tá tal livro Cara, eu não tenho o gabarito pra fazer documentário eu recomendo o Richard Strato o Fábio Kiel aí, que são mestres que já sabem fazer isso. E Entenda bem, gente, eu não sou um aficionado, eu não tenho mais tempo de ler tanto e tal. Tem o nosso amigo Neylor aí, eu recomendo adicionar em ele, que é um cara super estudioso, pode ajudar bastante aí, historicamente. Cara, o eu que eu estudei coisa de 20 anos atrás. Eu hoje eu tenho refrescado um pouco lembranças e tal, porque eu tenho discutido com esse pessoal mais novo. Aí a gente vai voltando, mas eu não tenho mais tempo, né, cara? Hoje tem dois filhos grandes já, 40 cachorros para cuidar, empresa para cuidar, não tem mais tempo de fazer, entendeu, cara? Infelizmente. Quais as linhas do Artas possui? Artas é a nossa base lá atrás que era Larsan, castillo Old Family Eli e Laibodro, tá? Eu acho que não mudou muito, né? Basicamente esses esses, esses sangues aí. Quais filhos do Anik? Tá bom para o top? O cara, os filhos do Anik estão novos ainda, tem um ano, tá? Tá começando agora, mas Todos eles, vocês têm visto nos vídeos que eu, que eu posto aí, tem uma aptidão muito boa. Bom, gente, respondi tudo. Renatão, sobre trato, vou passar para a Marcelo e falar.